Justiça Eleitoral na TV volta a tentar explicar alguns termos que às vezes aparecem nas sessões eleitorais da Justiça Eleitoral. Hoje a gente quer falar sobre uma palavra que apareceu na última sessão do ano de 2011, litisconsórcio. Quem vai falar para a gente sobre isso é o juiz Ricardo Procópio. O que significa litisconsórcio, juiz? Litisconsórcio é um consórcio de partes. Em alguns manuais de direito processual civil, nós vamos encontrar uma frase simples, que eu diria é sintética e dência. Litisconsórcio significa a mesma sorte na lide, ou seja, a mesma sorte na ação judicial. Isso é que é litisconsórcio. É a comunhão dos interesses das mesmas partes ou de partes diferentes no processo. Isso acontece com frequência? Sim, com mais frequência do que a gente imagina. Basta você lembrar, essas ações coletivas nada mais são do que ações que são ajuizadas, que são aforadas, que são impetradas em litisconsórcio, ou seja, várias partes com interesses idênticos buscando a mesma pretensão. As ações onde o litisconsórcio aparece, elas são julgadas de forma diferente ou não? Não. O litisconsórcio ele se verifica no processo exatamente para privilegiar o crédito do Poder Judiciário, para evitar que decisões sobre o mesmo fato sejam discrepantes. Então, a busca é exatamente da economia processual, ou seja, ao invés de vários processos, um processo só, e, acima de tudo, fazer com que as decisões, nós evitemos a possibilidade de decisões contraditórias sobre o mesmo tema. Justiça Eleitoral na TV conversa agora com o doutor Arthur Cortez, que é juiz suplente aqui desta corte, está ocupando temporariamente o lugar do doutor Ricardo Procópio, que está em férias. Doutor Arthur, essa não é a primeira vez que o senhor ocupa essa vaga. Realmente é a terceira vez que eu ocupo uma suplência. Particularmente nessa atual suplência, nessa terceira suplência, creio que seja a terceira vez que substituo o doutor Ricardo Procópio. Para mim não deixa de ser uma honra, mas uma extrema, vamos dizer assim, uma extrema responsabilidade pelo fato de substituir um colega que dignifica esta corte. Como é que o senhor avalia essa experiência? O fato de ser suplente torna a missão mais fácil, mais difícil? Não, o fato de ser suplente não torna nem mais fácil, nem mais difícil. Eu acredito que torna, digamos assim, dá um grau de solidariedade em função dos objetivos propostos pela Justiça Eleitoral. Então nós passamos a ser suplente, nós passamos a ser solidários na missão de bem desempenhar o papel da Justiça Eleitoral. Ou seja, nós comungamos dos fins e dos propósitos de melhor distribuir a justiça. Na Justiça Comum, o senhor atua em que vara? Eu sou titular da segunda vara da execução fiscal e da matéria tributária, militando no Fórum Seabra Fagundes. Na Justiça Comum, o senhor atua praticamente sozinho, né? É uma justiça mais solitária. Aqui a gente vê um colegiado. Que tipo de experiência o senhor acredita que o senhor tira daqui, dessa atuação no TRE, para levar para o seu trabalho na Justiça Comum? Na realidade, o trabalho do colegiado ele é bastante interessante e eu diria até que termina por ser um aprendizado, porque você começa a conviver com posições divergentes, com ideias antagônicas, por vezes mesmo conflitantes, e você tem que aprender aquilo que é muito importante na democracia, que é a divergência. Ao invés tão somente da busca do consenso, mas a busca do dissenso, compreender, por vezes, posições minoritárias, que pode soar como, até às vezes, até irrelevante, mas que, na realidade, representa uma posição jurídica que, nesse sentido, tem que ser devidamente respeitada. E, ao final, quando se assume uma posição do colegiado, mediante um sistema de votação, essa é a posição do colegiado.
Então, na posição do colegiado, não há vencido nem vencedores. Há posições que, ao final, chegam à posição do colegiado. E termina de ser uma experiência de crescimento, na realidade, né? Que a gente vai aprendendo e vai crescendo dentro dessa ideia de democracia da jurisdição que a gente defende. O senhor acredita, então, que de modo geral, para os juízes, principalmente os juízes da Justiça Comum, que é de onde o senhor é originário, essa experiência aqui no TRE é uma experiência de crescimento, uma experiência positiva no próprio trabalho deles? Certamente, porque o juiz monocrático, ele está decidindo tudo no âmbito da jurisdição de primeira instância solitariamente, não é? E aqui, aquilo que pode causar espécie, poderia até causar espécie para ele em uma decisão solitária, você pode conviver a partir de um voto de um outro magistrado. Então, isso termina por dar um aprendizado de convivência. Então, saber conviver, saber divergir, saber trocar ideia, saber argumentar e saber crescer. Isso é importante para qualquer juiz de primeiro grau e que pretenda naturalmente ter crescimento em suas funções dentro dos desígnios que é de distribuir a justiça. O Justiça Eleitoral na TV fica por aqui. Eu volto na próxima terça-feira, às 9h, sempre com reprises, às sextas-feiras, às 14h. É você que esteve conosco, uma excelente semana e até a próxima edição.